أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم Vamos fazer mais uma vez. Takbir. Mashallah, mashallah. Seguida vou convidar ao nosso Mufti Imtiaz-Sahe para vir nos dar a importância do Corão e Tarawi e lembrar de não esquecermos de traduzir um pouco os dois razões de outro perfeito. Inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم مش بيتوزو شكريزات جيموش esse programa que foi feito hoje o programa foi organizado por a organização que chama Local Vocals este nome foi dado por Hazrat Pari Saeed Mahdar Sahab da Umbarakatum que estava aqui em Maputo de Inglaterra E ele que veio dessa ideia aqui, dessa opinião, que eles têm vários tipos de programas, de esse mesmo, um dos organizações na Inglaterra, que chama-se Local Vocals. O que significa isso? Local significa, podemos dizer, pessoas locais, pessoas da cidade, pessoas do mesmo bairro. E Vocals significa saúde. Saúde significa voz. Portanto, nós queremos descobrir o voz das pessoas dessa localidade, dessa cidade, residente desse bairro aqui. Portanto, nisso, Allah subhanahu wa ta'ala dá muito jazai khair, imensas recompensas ao nosso irmão Abdul Rahim e o pai também, mashallah, que sempre está à frente, nesse caso hoje aqui, e irmãos dele, mashallah, que, alhamdulillah, ele assumiu essa responsabilidade e também o amigo e responsável desde o aqui. Nisso também foi um grande trabalho de Hafiz Abzal Sahab, mashallah, muito trabalho ele fez junto com Hafiz Adil. Allah Ta'ala dá imensas recompensas, esses nomes que eu sei, pode ser outros irmãos também contribuíram, eles foram ter com várias madrasas aqui em Maputo, Alhamdulillah, Ulama Ikram, Allah Ta'ala Jazai Khair, os diretores das madrasas, os professores, ulama, Allah dá, aumenta a sinceridade de todos, colaboraram, mashallah. Allah dá muito jazai khair o nosso jamaat de Masjid Qubah, que há alguns dias atrás, quando eu anunciei aqui, depois de um salat, que vai ser feito esse programa, e eu peço a presença de todos, e esse programa foi organizado por todo o jamaat de Masjid Qubah, mashallah. Em todos os programas, todos os moçambiques de Cuba estão prontos para participar, estão prontos para colaborar, onde fica tão satisfeito.
satisfeito que todos os moçambiques que estão a frequentar este Masjid, desde início até fim, sempre nos programas, valorizam o esforço de imã, o esforço de Mose, o esforço de outras pessoas, houve Jor também aqui, mas ainda tão sucesso aquele Jor tinha. Todos os frequentadores de Masjid Qubah participaram, numa tarefa ou outra. Houve aqui aquele Kirat Competition, ano passado, em novembro. Todo o Jamaat sentou, não só duas horas, quantas horas, em servir no Ramadã, esse Jamaat lhe dá muita recompensa. Outra coisa também, qual é o objetivo desse programa? Como o Mazatari sabe disse, depois de tanto ele acrescentou, o objetivo não é somente aquele Hafiz e Quran que tem melhor recitação e Masha está com o Baba completo, com o Juba, Imama, ele que deve fazer a recitação. Este tipo de faz, Mashallah, ele já tem oportunidade no Vale de Jalsas, dos Madressas, no outro Kirat Competition, no outro Ares, ele já tem oportunidade. O objetivo desse local vocals é qual é dar oportunidade àqueles que fazem, que estão a estudar uma dessa, tem, já completaram o Rizul Quran, ou tem 2 para, 5 para, 10 para, ou já fizeram o Rizul Quran há anos, 10, 20 anos atrás, e ninguém dá importância a eles. Vamos dar oportunidade a eles. Nisso, nós, quando esse Alhamdulillah, fiz a Zé Sahab e outros, quando for para o Vais Madressa, deixaram o critério de cada madrasa escolher um aluno. E Alhamdulillah foi o resultado da frente de vocês, Mashallah. Também foi dada a oportunidade a outros cantarem Nazam, Mashallah. E também essa oportunidade, o objetivo era dar àquelas pessoas que às vezes, infelizmente, é minha fraqueza, cada um tem que pensar isso, já fizeram rios há anos atrás, não tem barba, não tem juba. Eles pensam que eu sou grande pecador. Quando entrar no Masjid, ninguém quer dar no salé. Ei, você não pode dirigir na massa. Você não tem isso. Agora, se nós expulsar eles do Masjid, cada um ver assim, a vez é parar assim, sem ouvir, o que é isso? Ele vai fugir do Masjid. Ele não vai vir no Masjid. Não, nós temos que dar braços a eles, abrir braços para eles. Não, você fez grande trabalho. Quando você era jovem, 2, 3 anos, você certificou, completou o Rizul Quran, ou fez 5 para, 10 para, não consigo cumprir, está aqui, portas são abertas para si. Já esse é o programa local vocal aqui. Não está dirigindo na massa, mas primeiro já está sentado aqui à frente de todos. Todos vão lembrar, ele queria fazer Rizul, não consigo cumprir. Ou ele era Hafiz e Quran, já tem oportunidade a mostrar, ele tem capacidade dele. Pode ser algum erro gerado fazer? Pode, tá, eu também até hoje é isso mesmo, não é? Pode, de frente, tá, de frente, não há problema. Ele já vai sentar aqui, ele já tem oportunidade de mostrar o seu talento. Nisso também os jovens estão sentados, eles também já têm oportunidade de ver o Quran à frente de nós.